Finalmente, depois de muito tempo, a Netflix lança um filme de guerra de alto nível. O filme A Batalha Esquecida chegou há poucos dias na Netflix e já é um sucesso na plataforma. E cá entre nós, um baita filme, que por sinal é o mais caro já produzido pela Holanda. No vídeo de hoje, nós vamos contar a verdadeira história que inspirou esta grande obra do cinema. E antes de começar, você sabe que nós sempre lembramos para se inscrever em nosso canal e clicar aqui embaixo no sininho das notificações. Mas aqui hoje agradecemos especialmente esses apoiadores que nos ajudaram na plataforma de financiamento coletivo do Apoia-se e também aqui no YouTube se tornando membros do canal. De verdade, muito obrigado, pois são pessoas como estas e todos vocês que se inscrevem no nosso canal que mantêm este projeto em funcionamento. E se você deseja continuar a ver o Almanac a crescer e a evoluir, tanto em quantidade de conteúdo quanto na sua qualidade, considere também tornar-se um apoiador do projeto. Aqui embaixo, na descrição deste vídeo, nós temos um link do nosso financiamento coletivo no Apoia-se, ou também aqui embaixo nós temos o botão do Torne-se Membro, para que você se torne um membro VIP deste canal. Se preferir, aqui em cima tem o nosso Pix. Toda ajuda será revertida para este projeto. A Batalha do Rio Escalda foi uma das batalhas mais longas e ferozes travadas durante a Segunda Guerra Mundial em solo holandês. Envolveu uma série de operações militares que ocorreram no norte da Bélgica e também na província de Zeeland durante o outono de 1944. A batalha é considerada por alguns historiadores como tendo sido a travada no campo de batalha mais difícil da Segunda Guerra Mundial. A província de Zeeland está localizada no sudoeste da Holanda. É constituída por várias ilhas e penínsulas, além de dois portos marítimos principais, o Ternhausen e o Wisseling. A capital da Zelândia é Middelburg, que fica no meio da ilha de Walcheren. Por sua vez, a ilha fica no Mar do Norte entre o Skalda Oriental, no norte, e o Skalda Ocidental, no sul. Desde os tempos romanos, a ilha era um ponto de partida para os navios que iam e vinham da Grã-Bretanha. Por causa da importância estratégica do rio, os alemães foram entrincheirados em ambas as margens do estuário Escalda em bunkers com armas pesadas, parcialmente enterradas no terreno para torná-las resistentes a ataques aéreos. Eles moveram cerca de 86 mil homens, 600 armas e 6 mil veículos para a ilha de Walcheren. A área, fortemente fortificada em torno do estuário do Skalda, era para repelir a invasão aliada da Europa ocupada pelos nazistas a partir da Grã-Bretanha após a invasão da Normandia em 6 de junho de 1944. A propósito, se você ainda não viu o vídeo sobre a invasão da Normandia, clique aqui em cima para saber mais. Walcheren fazia parte da Muralha do Atlântico, a concentração mais forte de defesas que os nazistas já haviam construído. A muralha era um extenso sistema de defesas e fortificações costeiras construídas entre 1942 e 1944 ao longo de toda a costa da Europa continental e da Escandinávia. Muitos dos bunkers de concreto na costa e ao redor das vilas e cidades ao longo do caminho ainda estão de pé até hoje. A primeira fase da operação era liberar o porto de Antuérpia, na Bélgica, e abrir rotas de abastecimento para a Holanda. Após a libertação de Antuérpia, em 4 de setembro, as forças aliadas do 1º Exército Canadense foram designadas para abrir linhas de abastecimento na Holanda a fim de avançar à frente aliada. Isso exigiu a libertação de Zuid, ao sul, Beveland, uma antiga ilha e agora uma península ao norte de Antuérpia, e a ilha de Walcheren, no noroeste. Ambos, Zuid, Beveland e Walcheren, estão na província de Zeeland e localizados entre o Skalda Ocidental e a Skalda Oriental, na foz do rio com o Mar do Norte. Sob o comando do general Henry Duncan Graham, o 1º Exército Canadense era composto também de soldados poloneses, britânicos, americanos, belgas, noruegueses, franceses e holandeses.
O primeiro exército canadense foi o maior exército que já esteve sob o controle de um único general daquele mesmo país. A força desse exército era de aproximadamente 175 mil soldados canadenses, com o total ampliado para mais de 450 mil soldados, quando incluía soldados de outras nações, principalmente do Reino Unido. No dia 2 de outubro, a 2ª Divisão do Exército Canadense começou o seu avanço rumo ao norte de Antuérpia. Eles tiveram que limpar as forças alemãs de ocupação do estuário do Escalda Oriental para abrir as rotas marítimas que iam do Mar do Norte ao porto de Antuérpia. O rio Escalda estava fortemente minado, então era impossível para os caças-minas aliados limparem o curso da água com as margens leste e oeste do estuário fortemente defendidas. A segunda fase da operação ocorreu no oeste pela costa do Mar do Norte, chamada de Operação Switchback. A 3ª Divisão Canadense do Exército atacou então o inimigo pelo sul, enquanto avançava para o norte ao longo da costa em direção à cidade de Breskens. A área entre a fronteira belga e de Breskens era chamada de Bolsão de Breskens. A travessia do canal Leopold na fronteira com a Bélgica em direção à cidade e ao estuário foi muito difícil. O solo estava encharcado e as trincheiras encheram-se de água logo depois de serem cavadas. Por 3 semanas, a 3ª Divisão lutou contra as tropas alemãs em campos alagados e encharcados em terrenos pantanosos e lamacentos. A Operação Switchback terminou em 3 de novembro, quando o exército canadense quebrou a resistência e libertou a cidade belga de Knokke e o porto de Zeebrugge, junto ao Mar do Norte. Essa ação removeu oficialmente as forças alemãs do bolso de Breskens. Enquanto avançavam para o norte em direção ao estuário, as tropas canadenses lançaram um ataque ao histórico Fort Frederick Hendricks, perto de Breskens. Os canadenses atacaram com blindados e lança-chamas para desalojar o inimigo. Os alemães construíram bunkers no antigo forte para se defenderem de tal ataque, mas seus canhões costeiros e antiaéreos foram apontados para a hidrovia do Escalda Ocidental. Mesmo que eles voltassem suas armas para os atacantes, o forte, construído ainda por Napoleão em 1809, caiu após 3 dias de combates pesados no dia 22 de outubro de 1944. Agora, no lado oposto da enseada estava o porto de Wislingen, em Walcheren. Era hora de reunir todas as forças disponíveis na área para o ataque dos anfíbios à cidade. A terceira fase, apelidada de Operação Vitalidade, foi capturar Zuid-Beveland. A luta feroz ocasionada pela defesa alemã ocorreu em 6 de outubro, perto da vila de Vonsdrecht e também da cidade de Hogerheide, ao norte da fronteira com a Bélgica. A área era estrategicamente importante para os alemães, porque estava perto de rotas marítimas, portos e também de um campo de aviação militar. Com os reforços recentes, era fundamental para os nazistas controlarem o acesso direto a Zuid-Beveland e também a ilha de Walcheren para frustrar os aliados. Um ataque de um batalhão canadense numa sexta-feira, no dia 13 de outubro, que ficou conhecido como Black Friday, foi então a missão de captura e defesa do dique ao longo da ferrovia que vai de Bergen a Wislingen. Foi uma operação fatal. Houve combates intensos e também pesadas baixas enquanto os canadenses atacavam terras abertas e inundadas sob uma chuva torrencial. Armadilhas e minas terrestres tornavam o avanço extremamente difícil. Esse dia foi apelidado de Black Friday porque o batalhão de Black Watch da 5ª Brigada de Infantaria do Exército Canadense foi quase aniquilada. No final do dia, nenhum terreno foi conquistado. 38 soldados ficaram feridos e 58 soldados aliados foram mortos. Apenas um único soldado alemão ficou ferido. Soldados canadenses e alemães continuaram lutando na lama espessa, neblina pesada e chuva torrencial do local.
Os pôlderes ao redor dos diques e represas foram inundados, enquanto isso, as aldeias e cidades foram intensamente fortificadas pelas defesas alemãs. O terreno encharcado e lamacento e a tenacidade dos alemães tornaram a Batalha do Escalda muito cansativa e sangrenta. Em 16 de outubro, quando Voisdrecht e região foram capturados e protegidos, era então a conclusão da fase 3. A ligação terrestre das forças alemãs entre Zuidbelveln e Walcheren foi cortada e os aliados agora tinham acesso ao resto da província de Zeeland. Chamada de Operação Apaixonado, a captura de Walcheren foi a fase final da Batalha do Escalda. Foi um ataque coordenado entre bombardeiros e tropas terrestres. A ilha era fortificada com uma densa concentração de casamatas, armas pesadas, artilharia e ocupada por mais de 10 mil soldados alemães. A fortaleza da ilha de Walcheren foi atacada do ar com aeronaves da Força Aérea Real Britânica mirando diques e inundando a ilha. A inundação atrapalhou o movimento alemão e também aumentou os níveis de água para que os aliados pudessem ter águas mais profundas para operações anfíbias. Na madrugada do dia 1 de novembro, as tropas de comando aliadas embarcaram em lanchas anfíbias de desembarque em Breskens e cruzaram a enseada em direção a Wislingen. Por uma hora, bombardeios de artilharia choveram no porto, precedendo a força-tarefa. Sob o codinome Praia do Til, as embarcações se aproximaram de Wislingen. Através da escuridão da manhã, eles viram a silhueta do turístico moinho laranja de Wislingen contra o brilho laranja dos incêndios na cidade causados pelos bombardeios aliados. No moinho laranja estava a cabeça de praia. As tropas desembarcaram e partiram para libertar a cidade após alguns combates violentos nas ruas. Esta operação foi crucial para o avanço dos aliados na Europa Ocidental. Wislingen foi libertada em 3 de novembro. Além de Wislingen, também houve combates pesados em Walcheren, na cidade de Westkapelle e perto de Arnemuiden. Em 6 de novembro, a capital da ilha, Middelburg, caiu, seguida rapidamente pelas cidades de Veere e Calderkerk. O exército canadense avançou rapidamente e toda a ilha foi libertada 2 dias depois. Os alemães recuaram ao longo da margem sul do Hollandendiep, um afluente do rio Maas. Eles saíram de Willemstad para a cabeça de ponte de Moerdijk, onde as forças alemãs em 9 de novembro usaram as pontes da ferrovia e da rodovia para cruzar o Hollandendiep rumo ao norte. Estas foram as últimas pontes disponíveis para a retirada do vital estuário do Escalda. No início de novembro, após completar 4 fases da operação, o 1º Exército Canadense limpou com sucesso as 2 margens do estuário. Com a saída do inimigo da área, as demoradas operações de remoção de minas começaram. Foram necessárias 3 semanas de trabalho árduo para limpar 250 minas e em 28 de novembro, o primeiro comboio entrou no porto de Antuérpia, liderado pelo cargueiro canadense Forte Cataraqui. A Batalha do Escalda foi uma grande derrota para a Alemanha nazista. Eles sofreram 12 mil baixas e mais de 41 mil soldados alemães foram feitos prisioneiros. No entanto, a vitória dos aliados teve um alto custo. No final da ofensiva de 5 semanas, metade das 12.873 vítimas, mortas, feridas ou desaparecidas, do 1º Exército eram canadenses. A maioria dos canadenses que morreram na Batalha de Escalda está enterrada em 2 cemitérios de guerra da Commonwealth, na região. O cemitério de guerra canadense, Adigen, fica no canto noroeste da Bélgica, não muito longe da fronteira holandesa, e contém os túmulos de 848 canadenses. Muitos deles perderam a vida durante a dura batalha para limpar o bolsão de Breskens na margem sul do Escalda. O cemitério de guerra canadense Bergen op Zoom contém os túmulos de 968 canadenses, sendo que a maioria caiu lutando para abrir as rotas de navegação do Mar do Norte a Antuérpia, tornando o porto disponível para o transporte de suprimentos militares aliados. As forças canadenses liberaram a maior parte do restante da Holanda na primavera de 45, incluindo Amsterdã.
O filme holandês A Batalha Esquecida, disponível na Netflix, como eu falei agora há pouco para vocês, foi lançado no dia 10 de outubro de 2021 e é um dos filmes holandeses mais caros já produzidos. E você, já ouviu falar da Batalha do Skalda antes deste filme? A propósito, já assistiu o filme? Diga-nos o que você acha dessa história fascinante nos comentários abaixo. Fica aqui o nosso muito obrigado pela sua audiência. Não deixe de se inscrever em nosso canal e ativar as notificações. Um grande abraço e até a próxima.